que vocês estão fazendo? Vocês assistiram o vídeo novo? Postei a trollagem falando que eu traí meu namorado, ele ficou puto, quase fiquei solteira. Meu Deus! Se você não assistiu, arrasta pra cima e assiste. Estou aqui no hotel de boinhas, vou descansar e vou responder vocês. Mas eu vou responder quem compartilhar o link do vídeo novo. Então, se você compartilhar o link do vídeo novo com algum amigo seu, tirar o print, mandar aqui na minha DM, eu vou te responder. Mas só quem compartilhar. Esse vídeo tá top, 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 top. E o canal está assim de bater 11 milhões de inscritos. 11. Então, vamos divulgar o vídeo novo que o canal cresce automaticamente. Agora eu quero ver a força da minha galera. Então, pega o link do vídeo novo, manda pro máximo, o máximo de pessoas que você conseguir. Demorou? Pro canal chegar a 11 milhões de inscritos e o vídeo subir. Também vocês repararam que esta lindinha aqui emagreceu? Mano, já estou um mês treinando e graças a Deus eu consegui emagrecer 10 quilos. Agora eu tô magrinha de novo. Moral, vou falar pra vocês, dá uma atenção no meu look. Dá uma atenção no meu look aqui. Não posso nem melhorar, senão eu me apaixono. Tá, porra, o que tá acontecendo? Tô transando. Pra vocês agora como ser uma empata foda de sucesso. Oi, boa noite, tudo bem? É que eu tô ouvindo uns barulhos estranhos aqui no quarto do lado. Eu acho que eles estão com algum problema. Assim não dá, né, vizinho? Bota o Cartoon Network no máximo aí e toma! Mano, o cara tá destruindo a mina, mano. A mina vai sair dali sem perna, menina. Tô só ouvindo. Tá, porra, tá tacando a marreta. Vou mostrar aqui que comigo o bagulho é frenético.